estronda. Essa é a mais nova do Negão MC. E o Cris mal chavão, então vai segurando, parceiro. Tá, vem com meu bonde, vem colar. Que nós é sem miséria, tem dinheiro pra gastar. É dólar e nota de 100, na conta varaz também. Que nós chega no brega, bota um áudio Citroën. E com o uísque 12 anos e aquele do mais caro. Se liga invejoso que meu bonde é milionário. É o bonde que é prostituto, é tudo desgovernado. Aviso recalcado que nós chegou foi pesado. Com as novinhas mais lindas, top da cidade. Aquelas que quando passa da piripa aqui do chave, hein? Responsa. Nós é os pica da cidade. Quem quer colar, quer gastar, pode vir, pode chegar. Que nós tem dinheiro e não tem pena de gastar. Quem quer colar, pode vir, pode ostentar. Que nós tem dinheiro e foi feito pra gastar. É por isso nós não se apega e gasta sem parar. Porque nossa firma é rica e nós gosta de gerar. Guilherme start na batida, esse moleque tá que tá. Chega no brega, bota um áudio Citroën. E com o uísque 12 anos e aquele